Kita harus subscribe, no hanya butang notifikasi, atau nunya kita boleh sila lebih lakon informasi pun usi kami. Obrigada. Vice Koordinadora Forsa Tarifa Prevensi No. 3 Sang Covid-19 Odet Da Silva Vega satu informasi ini, hafen partisipa grand intervista ia studi dua SGMN beberapa di lingkinta semana ini. Odet Hatten, Menteri Saudi halau nak koordinasi sang ho organisasi Mundial Saudi. Nune ia fulan Agosto vaksin Pfizer seitoi hati merleste. Governo, Ministério da Saúde prepara o plano para o procurement da vacina na RACI e o Conselho dos Ministros moch, aprova a PFAS, a PMAC e a TATUFO para a laboratório de 12 ou 17 anos. E o Ministério da Saúde, halona, a, a comunicação com a Unicef, também a URCIDA, para o processo de aprovisionamento, será a e, e na conversação 20% né de Pfizer né se estamos, e, a 20% de bem a Covax facilite, se providência informações que, a minha discussão que está entre fulano, julho e então, é setembro e tabela é, por, por volta por 100 mil 62 mil doses de a Pfizer e está espera, que a

Ini diferensa ne, ne moš iha ne korentimaliri nega, iha korenti maliring. Ini efikasia ba iha ita ne ona vasina daun ba iha -Pfizer, ne, nia ne, ne, ne 90% liu, en diferensa ne iha entre vasina tolu ne iha. Antes ne konsili ministru a ona vasina Pfizer atu uja ba vasina, desa Amaral